estátuas que podem chegar de 4,5 metros a mais de 20 metros e pesar entre 1 e 27 toneladas. É o que veremos hoje. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha Isso. Os Moais são também conhecidos como Cabeças da Ilha de Páscoa, ou Nauki. E falando em Ilha de Páscoa, família, para quem não sabe, a Ilha de Páscoa é um dos lugares habitados mais isolados do planeta, situada a sudoeste do Pacífico e 3.700 quilômetros a oeste do Chile. Então, nesta ilha isolada, foram catalogadas mais de 887 estátuas gigantescas de pedras, espalhadas pelo local. Pessoal, eu digo gigantescas porque em décadas anteriores pensava-se que se tratava apenas de cabeças. Quando foram pesquisar a fundo, descobriram que possuíam um corpo sob a terra. Segundo pesquisadores, os Moais são classificados em três categorias, sendo elas o Pukal, uma estátua com uma espécie de gorro. Na segunda categoria, compreendem as estátuas de ricos desenhos e inscrições na língua Hongo Hongo. Pessoal, Hongo Hongo é uma espécie de hieróglifo, tipo aqueles egípcios, mas que ninguém conseguiu decifrar até hoje, beleza? E a mais famosa, classificada como terceira categoria, são as estátuas Tucuturi, que se diferem das outras por possuírem pernas e se encontrarem numa espécie de posição de adoração, ou seja, ajoelhadas sobre as suas próprias panturrilhas. Algumas possuem até genitália. Ah, e antes de continuarmos, não se esqueçam de compartilhar o vídeo, deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, beleza? Valeu! Continuando, em sua maioria medem entre 4,5 metros a 6 metros, pesando entre 1 a 27 toneladas, mas existe uma com mais de 20 metros de altura, olha isso! Daí eu me pergunto, como faziam para carregar essas estátuas tão longe, visto que algumas estão a 20 quilômetros do vulcão onde foram modeladas? É, família, é isso mesmo. Algumas foram feitas com uma espécie de argila vulcânica. E o mais impressionante, pesquisas mostram que elas foram construídas entre os anos de 1250 e 1500, ou seja, no mínimo na época do descobrimento do nosso país, do Brasil. Sabe-se que algumas eram posicionadas junto a monumentos funerários chamados Ahu. Coincidência ou não, Ahu é um bairro localizado na cidade de Curitiba, capital do Paraná, aqui no nosso Brasil. Portanto, a coincidência não parou só na data de construção das mesmas, teoricamente em 1500. Família, especula-se que foram utilizadas milhares de pessoas para transportar as estátuas de um lado a outro. Bom, independente de quantidade, mesmo hoje com guindastes potentes e enormes, daria trabalho para movimentá-las. Há mais de 500 anos atrás, tiveram que bolar uma tecnologia de ponta ou dos deuses para tal. Assim como as pirâmides do Egito e outras tantas construções antigas e históricas, as estátuas Moai sempre foram cercadas de mistérios e de teorias acerca de como surgiram e quem as construiu. E talvez só o tempo dirá. Família, então é isso. Vou ficando por aqui, deem aquela voadora no like, compartilhem e comentem o vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui, valeu, é nóis e fui!